Deixa eu agradecer a presença aqui no estúdio da Espaço FM. A Justina está com a gente, o Ivan, o Daniel, família Bump aqui. Família Que Delícia, essa torta linda aqui, dos 30 anos da Que Delícia. Gente, hoje mais para dizer assim, parabéns para vocês, Ivan, Justina, o Daniel, a família toda aqui, Que Delícia, por chegar essa data tão especial. Aquela pergunta óbvia, mas é interessante. Justina, quando vocês criaram a Que Delícia, Ivan, antes da conversa, o Daniel, se pensava em chegar tão longe assim, com tanto sucesso e com tanta credibilidade, com tanta história bonita? Justina, Ivan, chega aí. Fala, Ivan, começa. Olha, tem uma história toda, né? A gente não imaginaria que chegaria a esse ponto, com certeza, né? Porque eu posso contar a historinha do início dela? Vai lá, por favor, que é... Então, nossa família é uma família grande, tem 9 irmãos, né? E morávamos no interior, né? E todos os domingos, a mãe sempre gostava de se reunir e fazer uma festinha, um almoço, né? E a Ginita era mais velha, era encarregada de fazer a torta, a sobremesa. E ela fazia a sobremesa, e vinham os amigos, e o que acontecia? Quem fez a torta? De onde é? E aí começou a ter uns clientes pedindo para ela fazer em casa, né? E aí chegou um momento em que ela tinha muita encomenda em casa, e nós tínhamos, onde eu moro hoje, na Marechal Deodoro, tinha uma sala. Aí, Ginita, vamos lá, vamos montar naquela salinha, uma salinha de 60 metros quadrados. Era grande, né? Porque ela fazia em casa, né? Aí fomos lá, só que ela estava com medo na época, né, Ginita? Muito medo. O que fazer durante a semana? Porque ela fazia torta sexta e sábado. E, Ginita, vamos lá, vamos fazer massa, biscoito, a gente vai... E aí, fomos para lá. Demorou um tempinho para montar. Éramos para montar o dia 12 de maio, para o Dia das Mães. Atrasou a obra, né? Sem experiência na época. Dia 24, então, de maio de 91, que a gente abriu. E de lá para cá, começou o movimento. A gente abriu com uma proposta diferente, que era ter a pronta entrega, né? Então o cliente não precisava ir lá e fazer pedido. Ia lá, escolhia e levava. E foi um sucesso. Começou, só cresceu. 2 anos depois, passamos para a esquina, de 60, passamos para 288 metros. 7 anos depois, abrimos loja em Caxias. E depois ampliamos atrás, que é uma produção bem grande, 1.500 metros. Tá? Um resumo do resumo, né? Isso aí, o resumo vai mais longo, né, se começar. Tá, mas no caso, a Ginite, que já faleceu, querida Ginite, mas como é que a Justina e o Ivan entraram nessa história também? Okay. Estamos falando aqui de dois irmãos, enfim, a Ginite, que teve essa... A mãe, no caso, né? A mãe começou tudo em casa com a mãe. Certo. Né? Mas enfim, como é que a turma entrou junto aí? Então a Ginite, em vez de ficar sozinha, aí convidamos a Justina para ser sócia, né? E o Ronaldo para depois ajudar a fazer as entregas, né? Então foi convidado porque precisava mais alguém, sozinha não ia dar conta. E aí que começou o crescimento, né? Aí já começou mais funcionários, né? E não parou. E na verdade, Justina, chega mais pertinho do microfone. Eu sei que tu não gosta muito de falar, Justina. Já, o Daniel, sei que, né? Foi negociando pra Justina vir pra cá hoje aqui. Mas, Justina, tu é uma peça importantíssima, como todo mundo é, mas o teu carinho, o teu carisma, enfim, o teu talento, tu e a equipe toda pra ter esse espetáculo que a gente tem hoje. Mas eu tenho algumas curiosidades aqui, porque a gente mistura um pouco com a história, Justina. Qual é, digamos, o carro-chefe da Que Delícia nesse pra ti, assim, o que mais vingou no começo? Porque hoje são dezenas de produtos que vocês fabricam, produzem. É a torta? É a morango moreno. É a morango moreno? É. Todo mundo gosta dessa e... E é uma criação de quem a morango moreno, hein? Nós mesmos, né? O Ivan foi para São Paulo. Pegou uma ideia. Uma ideia e a gente foi ajustando. E colocou a cara da Que Delícia aí. É isso aí. No começo ela resistiu, né? É. Porque assim, a morango branca, né? A morango tradicional, que era merengue e morango, né? E antes, imagina, você vai vender, isso aí vende tão bem a morango. É, resistiu branca. Um pouco, mas agora... Justina, vamos fazer, vamos botar lado a lado. E ela depois, então, ela amou essa torta e ela não parou de crescer, é um sucesso, é um carro-chefe. É o carro-chefe. No nível dela, ela é a que mais vende, né? Porque a gente comentava, Daniel, entra na conversa também aqui. Daniel, tu nessa história toda aí, mais consumidor como nós também, mais é consumidor, hein, Daniel? É engraçado isso tudo, Rogério, porque eu era criança, praticamente um adolescente naquela época, e hoje, na comemoração dos 30 anos, a gente começa a lembrar...
de quando era, quando foi o início, né? Conversamos Exato. Até das... quando era naquela sala menor, do lado da onde é a confeitaria hoje, as mesas, que eram quatro mesas de metal, né? Com as cadeiras fixas. E naquela época eu também ajudava lá no começo, né? Quando o Ivan ou o Ronaldo estavam de férias, eu ia, porque a tia Justina já morava ali no prédio, então ela já descia, mas a tia Genite, quando era viva, morava lá na Volta Grande, e eu ficava com o Uno Mille Verde, que era do Gladimir, e ia na casa dela buscar ela às 6 horas da manhã, e depois a gente acabava ficando aí ajudando até a atender, eu fazia outras coisas, e a gente lembro perfeitamente, né, um grande envolvimento da família, né, de todos os irmãos. É muito trabalho, viu, Rogério? É um trabalho que começa cedo e acaba tarde, né? Sempre prezando pela excelência dos produtos, e isso é uma das coisas, provavelmente, que tem levado o nome Que Delis e o prestígio que ela tem hoje pela qualidade. Isso foi uma coisa que sempre esteve aprimorada, claro, com muito amor, daquela época quando a tia Genite estava, hoje, né, a tia Justina, que está sozinha, e transferindo esse conhecimento para os colaboradores, para as pessoas que estão lá. Hoje foram feitas as placas de homenagem às pessoas, os colaboradores que estão com mais de 20 anos. E o Fabiano, né, que a mãe dele trabalha lá, trabalhava lá há muito tempo, desde o início. Tá o nome completo aí. É Fabiano Ismaniotto. E eu lembro dele quando ele era criança, mas eu também era criança naquela época, né? Eu era um adolescente. Anos, né? Então sempre foi assim, muito... Porque quando chegava as datas, por exemplo, todo mundo tinha que acabar se envolvendo da família, né? A contribuir de alguma forma, porque não existiam funcionários, colaboradores suficientes para atender aquela demanda. Então tinha que ir a Caxias fazer entrega de torta, tinha que... Era uma correria. Hoje, obviamente, mais estruturado, mais organizado, as coisas fluem de uma forma melhor. Hoje eu me lembrei de um fato, quando o pai tinha um Verona vermelho e eu tive que fazer uma entrega em Caxias e tinha as tortas Rei Rainha. Só que elas recém tinham sido feitas, eu cheguei lá com 10 tortas para entregar. Tava o creme, tinha aquele Mole. Creme de ovos, desandou, virou tudo. Só que explicar naquela época que o cara não foi correndo era quase impossível. Então é muita história que teria, né, de toda a família aí que sempre, mas sempre eu, Daniel, se envolveu. Porque a gente vai ficar, por isso vai fazer um programa assim longo e especial, que tem muita história bacana. Um fato que tu falou, Daniel, falando em criança, olha que eu tenho guardado aqui, ó. Olha quem tá no colo do Ivan aí. Muito legal. O Daniel. Daniel no colo do Ivan. Essa aqui é a foto de aniversário de 15 anos da tia Glória. Muito legal, olha, muito legal. Boas recordações, como é que tu achou? Mas olha, essa foto história, tá no colo do Ivan aqui, tá aqui. Bom, seguinte, mas o detalhe que tu falou, Daniel, é a qualidade, né? A qualidade e manter durante 30 anos essa linha que vocês conseguem manter, uma coisa para ser estudado, porque não é, ainda mais nesse, você lida com o alimento... Com a qualidade que não pode dar uma zebra, né? Quer dizer... Por isso, quando a gente se mudou da casa da Genite para a confeitaria, muitos clientes se perguntavam, bah, agora eles vão mudar, porque agora vai virar igual às outras confeitarias. Eu disse, não, a gente vai trabalhar em cima desse sistema. Sim. Até hoje é esse sistema, é artesanal e adequado à situação. Então ela ficou até melhor, porque a gente conseguiu melhorar o equipamento e melhorar os produtos, fazendo melhor ainda do que feito em casa. Virou, entre aspas, uma indústria, só que essa indústria ainda com o sabor, com aquele carinho caseiro de como começou. Exato. Mas, eu, claro que não dá para imaginar, mas eu falava hoje de manhã, parar para pensar quantas milhares de pessoas, nesses 30 anos, celebraram e continuam celebrando Que Delis, né? Exato. Quer dizer, como deve ser muito bom assim, fazer parte da história das famílias, né? De eventos, enfim, que a Que Delis esteve e vai continuar estando presente aí. 30 anos de história. E teve o detalhe que a gente começou com Que Delícia, e até pelo crescimento dela e com a concorrência de multinacional, aí teve a mudança e emplacou direto, né? Muito bem, ficou assim, foi uma combinação de
som, né, que não alterou assim, o consumidor fica até mais feliz, né? É que nunca foi conseguido registrar a marca Que Delícia, né? Em função do seu nome comum e mas todas essas coisas. Legal que está mudança, Daniel, a população cliente... É, e naquela época, né, vocês lembram, gerou um monte de conversas, nossa, por que mudou o nome, o que aconteceu? Mudou sócio. Quando, na verdade, foi só uma adequação para você fazer o registro da marca, porque... E tem um nome, né? O negócio foi crescendo e era um nome mais comum, então foi só para... Né, a própria torta Morango Moreno, que é um sucesso enorme, né? E agregado ao nome Que Delícia. Então, está registrada também, né? Exato. Patenteada por nós. Então, é uma torta que os outros usam, mas não poderiam usar o mesmo nome. Mas só que ela é tão famosa que eles... Ah, eles vão nas outras confeitarias e dizem, tem Morango Moreno. Aí eles botam um nome lá também para ela ser encaixada no sucesso da nossa, né? E um nome que está até em pizzas, né? Como é comum a gente pedir uma pizza Morango Moreno. Jeans Morango Moreno. Saiu dessa torta aí que muito é bom. Um sucesso. Gente, 30 anos para frente aí, se planeja, dá para pensar em crescimento, Ivan e Judite, pela agora nessa época, em épocas de pandemia e tudo mais, hein, Justina? Dá para falar, Ivan? Olha, a gente sempre pensa em crescer, né? Mas hoje a situação é organizar super bem a empresa, continuar fazendo os produtos com maior qualidade, né? E não perder o mercado, né? Então, nós estamos lutando para isso, né? Uma situação um pouco difícil, pandemia, né? Tudo muda um pouquinho o cenário, né? Mas está ótimo, não dá para se queixar. Mas aquela tradição que Farroupilha tem, Caxias, também de ir lá na Que Delícia, muda muito com a pandemia, digamos, ou não? Não, está bem, está bom. O pessoal consegue conciliar ainda. Sim, conseguem ter, usa todos os protocolos certinho. E o pessoal vem, o pessoal gosta de vir e tomar um café e... Certo. Fica uma tradição, né? Sim, sim. E número de funcionários, Ivan? Hoje estamos com 130 funcionários. Estamos com 87 na produção e as lojas, né? Então, para ver como faz bem também para a nossa economia, uma empresa que começou... Na cozinha de casa, né? Exato. Justina, muito obrigado, Ivan, muito obrigado, Daniel, muito obrigado, parabéns aí, vida longa cada vez mais para nossa Que Delícia. E vamos fazer um programa com mais tempo para contar alguns detalhes a mais aí. E tem uma torta aí para vocês comemorarem aí com o pessoal, viu? Sabe disso, vai ser decorado. Só fazer um registro rapidinho aqui, a Inês Trave Família, parabéns Que Delícia, são anos de dedicação e uma coleção de boas histórias. A palavra-chave de tudo isso é união. Desejamos vida longa e saúde para todos que fazem parte da família Que Delícia. Um abraço. A Mônica Cristiane Colcente, parabéns e sucesso. O Marcos Benvenuti, eu ajudava como motorista no Dia das Mães, no Dia dos Pais e no Natal também. É verdade. Aprendi muita coisa com a família Bump. Parabéns, família. Parabéns, Que Delícia. Marilene De Luca, se possível, transmitam o nosso abraço ao Ivan e à Justina, amigos de muito tempo, sempre buscando inovações deliciosas, o sucesso. Abraços e todos no programa. Gente, muito obrigado. O pessoal que está mandando aqui não vai conseguir dizer todo mundo, mas isso aqui é um resumo do resumo. Gente, muito obrigado aí. Sensacional. Obrigado. E obrigado por fazer parte da nossa vida aqui na Rádio Espaço também, nosso dia a dia, que é um espetáculo, nos orgulha muito aí ver esse sucesso todo da Que Delícia e da família toda aí. Obrigado, gente. Parabéns aí. 30 anos da Que Delícia aqui no fim de expediente da Espaço FM. Vamos falar do Dia do Desafio em seguida. É que não para de chegar aqui o recado e não dá para... Depois a gente repassa aí pro Dani e tudo mais aqui. O Carlos Romão e o Chiquinho, parabéns a toda a família Que Delícia. A união faz a força. A Flávia Sanfeliz, lembro da época da Justina e da Genite. Começaram em casa, sempre delicioso o produto. Parabéns, Que Delícia. Orgulho para a Farroupilha. Ao degustar as delícias, a gente lembra de casa, do aconchego. Flávia, essa frase aqui, tudo bem. A gente, quando vai se deliciar com a Que Delícia, a gente lembra de casa, da família, do aconchego. Muito legal aí. Gente, muito obrigado. 30 anos, Que Delícia.